Ministério Público e Polícia Militar desmantelaram uma associação criminosa vinculada ao tráfico de drogas em Caratinga. Em duas etapas da ação, mais de 60 pessoas foram detidas, drogas e dinheiro foram alguns dos materiais apreendidos. E a Alessandra Garcia está de volta aqui para contar para a gente dessa ocorrência de Caratinga. Por favor, Alessandra. Ô Nico, essa mega operação ela ainda está em curso com o cumprimento de vários mandados de busca e também de apreensão. É a segunda fase da operação Decantação, que tem atuação no combate direto ao tráfico de drogas no bairro Salatiel, que fica na cidade de Caratinga. Até então, o que se tem de informação é que 21 pessoas foram presas e um adolescente foi apreendido. Isso além de drogas, armas de fogo, munições, balanças e também celulares. Ministério Público e Polícia Militar programaram para hoje uma coletiva para passar todas as informações e atualizações deste caso e a gente com certeza vai trazer tudo aqui ao longo dos nossos telejornais. A operação ela iniciou em setembro até o momento 42 pessoas haviam sido detidas na primeira fase e nessa primeira fase, além dessas 42 pessoas detidas, tiveram aí 100 pinos de cocaína, 90 pedras de crack, tabletes, dezenas de barras, né, tabletes e buchas e de maconha, celular e quase R$500 em dinheiro. Então, essa relação que eu falei aqui agora, né, esse resultado aqui, foi na primeira fase. A segunda fase, até agora, que se tem, são 21 pessoas presas, um adolescente apreendido, além desses outros materiais que a polícia, mais o Ministério Público, passarão uma quantidade aí, o balanço final, né? O balanço geral, para a gente trazer aqui ao longo da nossa programação. Nico? Obrigado, Alessandra, por sua informação.